Policiais penais apreenderam drogas na penitenciária de Paca, no distrito de Vila Nova Floresta, que é a zona rural aqui de Governador Valadares, né? Os entorpecentes foram encontrados dentro de uma cela durante a vistoria. Vou chamar a Vivian Dias para contar isso para a gente aqui, Vivian, por favor. Exatamente, Nico. Os policiais penais chegaram até esse material depois que fizeram uma vistoria em uma cela do pavilhão 5 da penitenciária, tá? Foram encontradas várias porções semelhantes à maconha. Parte desse material estava próximo a uma das camas e também outra parte desse material estava em um buraco na pia do banheiro. As drogas foram apreendidas e um detento suspeito de ser o dono desses materiais foi encaminhado para a delegacia da Polícia Civil para prestar esclarecimentos. Volto com você, Nico. Obrigado, Vivi, por sua informação. Não pode, né, gente? Aí a pessoa com quem o material é encontrado, eu já falei aqui da progressão de regime e da regressão de regime, né? Tudo tá na lei de execução penal. Aí a pessoa peça um comportamento, perde um monte de direito, mas não adianta, né, pessoa? Quem sou eu pra dar conselho aqui? Deixa pra lá, a polícia penal segue trabalhando, né?